Oi gente, o vídeo de hoje começa diferente, mais um vlog pro canal. Estamos indo para São Paulo. Olá, aqui é a gente. Jennifer. Sigam, vou deixar o arroba aqui, ó. Daqui a pouco eu explico melhor pra vocês o que vai rolar lá em São Paulo e tal. Eu já falei um pouco no meu Instagram, já aproveita, segue lá, mariliacaetano.yt. Se inscreve no canal, deixa o seu like e vambora, partiu. Acabei de chegar. Aqui, ó. E do que se trata, tá, gente? A Embeleze agora, ela vai trabalhar com venda direta. Sim, eu vou deixar aqui, ó, o arroba pra vocês já seguirem e saberem mais os detalhes, né? Mais de todas as informações direitinho. E o que eu puder passar pra vocês, eu vou estar passando aqui. O que eu puder filmar, eu vou filmar, tá bom? Olha só esses lançamentos da Embeleze. Sim, agora maquiagem, amores. Como eu amo, né? Vocês sabem. Por que esse evento é tão histórico também para a imprensa, para a mídia? Porque essa história da Embeleze de 50 anos é a primeira vez que a gente está lançando um nutracêutico. É a primeira vez que a gente traz o Nutri Embeleze. E pra gente ter um produto como esse, você imagina o cuidado que todos nós tivemos para ter algo muito diferenciado que ninguém tem no mercado. Então vocês vão ter um produto incrível, acessível, delicioso. Quem já provou lá fora, dá um grito aí. Com vocês, e agora vamos fazer muito barulho, porque ela é muito especial, ela é linda, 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 linda. Eu quero que vocês recebam com muitos aplausos, Letícia Manduca! Não só eu, mas todos que estão aqui presentes, né? Que time lindo, empolgante. Vamos falar de uma transformação de dentro para fora? Vamos, que honra pra gente, né? Apresentar esse produto maravilhoso, delicioso, que você já pode experimentar, não é verdade? Na verdade, eu já estou consumindo, já tenho um mês. Por isso que é linda desse jeito, eu não é? Coloca a tela aí com a maquiagem. Bom, eu vou falar pra vocês agora. Para os olhos, nós temos quatro sombras. Preta, azul cobalto, marrom e sombra iluminadora perolada. Nós temos três lápis. O lápis preto, lápis para sobrancelha, que é um lápis universal para qualquer etnia. Todo mundo vai conseguir fazer a sobrancelha perfeita. E lapiseira para os olhos, à prova d'água. Agora, para a boca, batom hidratante com colágeno, uma super novidade. Você passa o batom e os seus lábios ficam hidratados por todo o dia. As cores são pink, vinho, fúcsia, chocolate, marsala e nude suave. Esse batom tem nutrição para os lábios, alta pigmentação, é de fácil aplicação e tem longa duração. Faz aquilo pra gente, Bruna. Como é que você fez? Eu achei muito bacana porque ele não transfere. Pode beijar à vontade, né? Eu também não vai deixar ninguém, né? É verdade. Tá aí, batom semi-mate com colágeno. E as cores desse batom semi-mate com colágeno são pink, marsala,
vinho, rosa malva, rosa retrô e nude suave. Esse batom tem textura leve e cremosa, com efeito semi-mate, além de auxiliar na prevenção do envelhecimento precoce da pele. Batom líquido mate. Nas cores pink, vinho, coral, chocolate, nude intenso e nude suave. Com alta cobertura e aplicação confortável, que não resseca os lábios e não transfere a cor. Não transfere mesmo. Para a pele, para fazer a pele perfeita. Olha o apitinho aí, né? Arrasou, hein? Adoro apito, grito, meu negócio é... Isso é vida direta, meu povo! A gente tem que energia na veia, ó, pra gente tá aí, não é? E arrasar, e fazer vendas incríveis. É, a gente merece ser feliz mesmo. Tá aí, base líquida para uma pele perfeita nas cores bege claro, médio e escuro. Castanho claro, médio e escuro. Vão conferindo lá na tela. Essa base uniformiza a pele disfarçando imperfeições. Contém vitamina E e tem ação antioxidante com fórmula suave de toque seco e acabamento mate. Obrigado. Você também. Quem falou? Cadê? Oi, Delícia. Tudo bom? Olha lá, gente, que eu já tô com o coração a mil aqui, hein? Corretivo líquido. Nas cores bege claro e escuro. Castanho claro e escuro. Corretivo maravilhoso, vocês vão amar, tá? Pra fazer a pele perfeita, ele é incrível. Esse corretivo disfarça imperfeições e olheiras, contém vitamina E e ácido hialurônico. Olha que maravilhoso isso! Maravilhoso! Que auxilia na prevenção do envelhecimento precoce. Agora, o nosso pó compacto nas cores bege claro, médio e escuro. Castanho claro, médio e escuro. Esse pó uniformiza a pele e contém vitamina E e um acabamento mate perfeito. Blush. Nós escolhemos um blush que é universal. Esse blush é o blush pêssego, que se adapta a todos os tons de pele e fica muito natural. Rosa malva com textura fina e aveludada, que deixa a pele com aspecto natural e saudável, né? Pó iluminador. Quem usa pó iluminador aqui? Gente, pó iluminador não é um sucesso? A gente merece o pó iluminador mais incrível de todo o mercado, não é? Essa linha de maquiagem, vejam bem, foi escolhida com o maior critério possível, tá? Fizemos muitas pesquisas e esses produtos são os produtos mais pedidos e usados no mercado. Não tem erro. O pó iluminador nas cores perolado e bronze tem textura fina e aveludada, que deixa a pele com efeito cintilante e luminoso. Agora, uma novidade incrível para vocês. Vocês já ouviram falar de demaquilante e shampoo? Olha isso que nós temos que ninguém tem. Já ouviram falar? Tem uma ação inteligente que possibilita a limpeza da maquiagem e pode ser utilizado como shampoo, ok? Ele tem uma ação hidratante e é vegano. Eu escolhi os produtos. Maravilhoso! Eu escolhi esses produtos e as cores que são as mais pedidas e usadas em todo o Brasil. Mas nada está igual.
trouxe aos palcos de palestrante foi o Instituto Hortense, que se dedica a fortalecer educação socioemocional em escolas públicas, em escolas carentes de periferia também, especialmente. Habilidade socioemocional diz respeito à sua habilidade empática, ao seu poder de influência, à sua autoconexão, à sua consciência sistêmica. Você é parte de um sistema o tempo inteiro. Diz respeito à sua autenticidade, à sua autonomia, autoestima, segurança, comunicação e outras coisas mais. Pular no mar é difícil. Ainda mais quando você não sabe onde você vai pisar. A reinvenção é você se tornar uma outra pessoa. Não estou mencionando e me referindo a mudanças superficiais que todos nós fazemos, né? Como, por exemplo, a da dieta. Toda segunda-feira a gente começa a criar o hábito de leitura, que a gente começa e para. Isso é atitude de largada. Na chegada, não estamos. Só que o ser humano tem uma tendência muito grande de começar e parar. Começar e parar. Até costumo fazer uma analogia com a educação. Os filhos que muitas vezes querem no início jogar o futebol no início do ano, imediatamente as coisas começam a ficar difíceis no futebol. Ele quer passar para o vôlei e você deixa ele para o vôlei. Daí a 3 meses ele quer sair do vôlei para o tênis, porque o vôlei também não está mais como era. Os colegas conheceram, o professor conheceu, ele conheceu o professor. Tudo começa a ficar difícil diante sob a ótica do relacionamento. E aí você deixa seu filho para o tênis. Em 4 anos ele começou e parou inúmeras atividades. Todos nós temos tendência de começar algo e parar. Começar a leitura, começar a tocar um instrumento e parar. O muro fica alto para subir, a gente desce. O que eu quero falar com vocês é que o ideal é que a gente se reinvente 100%. Revolução. Revolução é mudança radical. Portanto, eu gostaria de fazer uma provocação a todos vocês aqui. Posso? Fechem os olhos. Olhem para a marca de vocês. Pensem nos vários módulos que você tem na sua vida. Seja espiritual, saúde, profissional, relacionamentos, em casa e no trabalho. Procure ter uma visão de coruja, 360 graus da sua vida. Procure refletir em qual módulo a sua marca estagnou. Nós somos influenciados e influenciamos o tempo inteiro. Marca influencia. Como a sua marca tem influenciado as pessoas que convivem com você na sua casa e no seu trabalho? Qual é a digital que você imprime por onde passa? Onde você precisa revolucionar? Qual é o lugar que você precisa deixar sair? Com o que você quer se encontrar? O que você busca? Não dá para a gente continuar levando a vida no automático, como se fosse uma roda e tudo passando. A vida propõe muito mais do que isso. E todos nós temos capacidade bem além do que imaginamos. Cada um de vocês. Não diz respeito ao externo, diz respeito a uma força interna. Se você descobrisse que você tem uma semana de vida, o que você faria para construir melhor a sua marca? O que você faria para melhorar o seu legado deixado para as pessoas de sua convivência? O que você não fez ainda que você faria? Procure refletir por que você não fez ainda. Se é por medo, se é por indisciplina, se é por inaceitação. A inaceitação eu transfiro responsabilidade, não aceitação. Transfere-se responsabilidade. Eu não estou vendendo porque o mercado não está bom. Não estou vendendo porque a economia não está boa. Eu não me relaciono bem com meu chefe ou com minha colega porque ela é assim assada. Tem alguém que está vendendo. Tem alguém que se relaciona bem com seu chefe ou com a sua colega. Sempre tem uma exceção. Diz respeito à sua visão, ao seu comportamento, ao seu mindset, à sua mentalidade. Qualquer mudança diz respeito a você, não diz respeito ao externo. Portanto, se você identificou algo que você quer transformar efetivamente na sua vida, a partir de hoje, entre em campo e faz gol de placa. Porque amanhã
você pode não estar mais aqui. O tempo de você construir e revolucionar é exatamente hoje. É acordar amanhã, olhar para o espelho e falar assim: agora eu não sou mais o mesmo. É ter a certeza. É ter a certeza que as pessoas que convivem com você daqui a 6 meses vão olhar para você e vão identificar uma mudança radical. É para isso que a gente está aqui. Não teria absolutamente nenhum sentido subir no palco de palestras se eu não pudesse, pelo menos, tentar provocar vocês a revoluções e reinvenções. A minha vida, você se foi, levou meu calor. Você se foi.